Então, galera, o que vocês viram aí no começo foi a evolução das nossas intros, mano. Então, fala galerinha do YouTube, aqui quem tá falando é o Dioto, que é o Strugzy, pro primeiro vídeo de 2019. E eu queria falar pra vocês que 2018 foi um ano do começo. Sim, eu chamo o ano do começo, o ano do treinamento, o ano em que eu estou reaprendendo com o YouTube. Como reaprendendo? Eu já tive vários outros canais sem sucesso nenhum, mas eu voltei. O que eu queria fazer mesmo era jogo, eu ficava me iludindo com outras coisas. Mas eu tô aqui, já tô no primeiro ano do canal e vai ter muitos. Agora 2019 vai ser o segundo ano e eu quero trazer muitas novidades pra vocês. Bom, vocês viram aí a evolução das intros. Eu fazia o primeiro intro que vocês viram era uma edição bem bosta mesmo que eu fazia nos outros canais. Era muito bosta, cara, sério. Eu até fico pasmo, entendeu? Mas a evolução foi muita. Pelo menos nas intros, eu descobri como pegar intros 3D grátis, mano. Sim, não. Calma. Sim ou não? Não, eu não fiz as intros. Eu só peguei, botei o nome e salvei. Revelado. Puxa, uau. Então. A gente também melhorou muito nas thumbnails. E eu vou falar isso em uma parte do vídeo, porque. Enfim, eu vou falar isso em uma parte do vídeo. Aí a gente melhorou. Nas fotos de perfil. Mano, sério. É sério, vai estar rodando aí na tela pra vocês como eram, assim, a ordem dos fotos de perfil de como era, entendeu? Mano, sério, eu tô pasmo. Em um ano a gente conseguiu melhorar muito. As edições também. Os vídeos eu me solto mais, entendeu? Mano, vai estar rodando uns trechinhos aí depois pra vocês de como eu era no primeiro vídeo até os outros, sabe? Meu parceiro, nossa, melhorou muito, sabe? E, cara, eu até deixei uma listinha aqui do meu lado, eu tô tentando ler aqui, né? Melhorou no banner também, tanto é que o banner, esse último banner que tá aí, tá muito top. Foi o Cauã Desenho que fez. Se você ainda não foi no canal dele, ele faz banners grátis. Ele fez um pra mim, mano, um parceiro muito zica. Tá aí na descrição. Melhorando o banner. Vai tá passando aí na tela pra vocês. Mano, sério. Muita coisa mesmo. Vamos começar. Com 2017, eu comecei o canal foi em 2017, o dia agora eu não tô lembrado, vai estar passando aí pra vocês. Tudo que eu tô falando vai estar passando aí pra vocês, né? Porque não é um vídeo de gameplay, é mais um daqueles daily vlogs sem minha cara, sabe? Só minha voz. Eu comecei, se eu não me engano, foi no dia 17. Mano, eu peguei o celular, tipo, eu já tava querendo comprar o celular. Aí o vendedor veio pra mim e falou: esse celular aqui é melhor do que aquele outro que você quer gravar. Ah, beleza! Eu fui comprar. O celular não rodou. Gravador. Aí tá bom, eu esperei uns 3 anos. 3 anos depois, eu ganhei um celular que foi o J3. Porém, ele era muito bugado, mas me ajudou muito nesse ano. Muito obrigado. Caraca, tô até sem fôlego. Só que eu descobri no começo, quando eu botei ele primeiro pra carregar pela primeira vez, eu tava mexendo nele, em 50% ele descarregou. Eu desisti, não desisti. Ele tinha pouca memória. Eu desisti, eu não desisti. Mano, o sufoco era muito pra poder postar um vídeo, vocês não têm noção. Eu tinha que apagar todos os jogos pra poder editar, salvar e postar. E as thumbnails eu fazia junto com a postagem no YouTube. E agora eu tô com o J5. Esse celular aqui que eu tô postando esse vídeo é o J5. E os próximos também vão ser. E também já vou dar dois spoilers pra vocês: que tá vindo mais uma edição zoeira, mais um trailer pro canal. Que é de 300 vitórias que eu já tô chegando, mano. Foi muito rápido, eu tô progredindo muito do Battlelands. E é outro tópico que eu queria falar pra vocês. O Battlelands, mano, sério. Ó, eu no começo, óbvio, no começo ninguém pega view direito. Você revê seu próprio vídeo pra passar vergonha. Mas se você sabe que é aquilo que você quer, você vai passar vergonha. Mano, sério, eu não liguei pra passar vergonha. Só tinha meus amigos de inscritos, meus familiares, poucos familiares. Se vocês tiverem uma ideia, apenas 5 dos meus familiares estão inscritos no meu canal, certo? E às vezes eu pego o celular de alguém aí, boto no meu canal e inscrevo sem a pessoa saber, né? Eu sou dessas. Tem um segredo aqui que eu queria contar pra vocês, que, por exemplo, no começo, até os 50 inscritos, eu ia em lives de divulgação, exato. Eu sei, no começo a gente fica desesperado, porque eu tava 2 meses sem ganhar nenhum inscrito, então eu tive que apelar. Cheguei aos 50, no 50 eu falei assim, mano, isso não vai cair bem pra mim. E eu me arrependi um pouco, mas também fiquei feliz, porque eu conheci o Alves. Ele foi um inscrito, ele tá sendo um inscrito fiel até hoje.
Tanto é que ele começou a fazer thumbnails pra mim, que minhas thumbnails eram tudo facilzinha, tudo simples, tudo bosta, sabe? Vai estar passando aí também. Aí ele começou a fazer thumbnails pra mim. Aí eu pensei, cara, se eu quiser evoluir, eu tenho que fazer por mim mesmo. E, tipo, eu tava atrapalhando os tempos dele e tal. Um monte de coisa pessoal aí. Que... Não é só isso, eu juro pra você. Não era só isso. E também tava dificultando pra mim. Mas as thumbnails dele é ótima. Cara, assim. E foi um estímulo pra mim. Ele fazer as thumbnails pra mim. Porque eu pensei, vou melhorar. Aí eu comecei a treinar no PS Touch. Aí eu vi o canal do Bugatronic. E essas thumbnails de Battlelands que eu faço, cara, foi tudo do canal do Bugatronic. Tudo, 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 tudo. De um vídeo dele que ele ensina a fazer thumbnails. Vai estar rodando na tela também. Cara, sei lá, já virou padrão. Também uma coisa que aconteceu no canal foi quando eu cheguei em 100 inscritos. Eu fiquei muito feliz. Até fiz uma placa de papelão. Cara, demorou um pouquinho. Eu fiquei bolando na minha cabeça como ia ser a placa, como ia ser meu especial. E meu especial foi não mostrando a cara. Tanto é que teve gente que ficou rodando o vídeo inteiro pra ver se via a minha cara e não viu. Porém, vai demorar muito tempo pra poder mostrar a minha cara. E se eu for fazer facecam, vai ser escondido, hein? Saibam disso, não crie expectativas. Mas uma hora eu mostro. Se eu tiver bem desesperado, eu mostro. Eu também quero fazer sorteios no canal. Ah, bom, isso daí vou deixar pro final do vídeo, né? Que mais? Botando na cabeça. Ah, tá, eu cheguei em 100 inscritos. Eu criei as hashtags. Que foram as hashtags Desafio Strong, Responde Strong e... Ah, agora esqueci a outra, mas sempre tá em cima dos títulos do vídeo. Aí foi... Eu criei isso aqui pra poder... Assim, poder coisar mais com os inscritos, sabe? Mas, pelo visto, não adiantou muito. Só o Dominique e o Alves usaram isso, cara. Peço a vocês que, se vocês quiserem conteúdos pro canal, por favor, usem as hashtags. E outra. Esse ano, eu vou trazer várias gameplays. As gameplays estavam paradas porque, por causa da memória. Eu só usava aqueles jogos, Free Fire, Brawl Stars e Battlelands. Free Fire, Brawl Stars e Battlelands. Porque era o único que dava. Se eu baixasse outro jogo, eu teria que desinstalar alguns, poder gravar, desinstalar ele. E eu sempre... E a Arena of Valor, quando eu fiz a gameplay, eu tava querendo continuar jogando. Eu desinstalei, instalei de novo, perdi a conta. Eu não quis mais jogar, cara. Entendeu? Esse primeiro ano foi junto com o J3. E depois eu recebi o J5, que melhorou muito mesmo. Mano, sério, vocês não têm noção. E eu também criei nesse ano redes sociais pro canal. Me segue aí também. Eu fiz bastante amigo por causa do Battlelands. Pra vocês terem uma ideia, eu não pegava view nenhuma nos outros vídeos. Tanto é que eu achei que Shadow Fight era o vídeo do canal que ia fazer mais sucesso no canal e ia me fazer crescer. Mas ninguém liga pra assistir muito o Shadow Fight. Eu fui ver e o maior que tem era o Zuma, que tinha 100 mil inscritos. Tô divulgando muito canal aqui, né, velho? 100 mil inscritos, mas ele parou por problemas aí, infelizmente, né, tudo acontece com as melhores famílias. E outros aí estavam só com 5 mil, e eu não penso baixo, pra vocês terem, eu não penso baixo, eu penso muito alto. E nesse primeiro ano, a gente quase bateu a meta, cara, a gente quase bateu a meta de 200 inscritos, eu fiquei muito feliz, mas um pouquinho triste, porque faltou apenas 9, e hoje, no dia que eu estou gravando esse vídeo, faltam 7 para os 200. Não vai ser um especial daqueles, meu Deus do céu. Só vai ser um especial, meu Deus do céu, quando chegar nem 1000 inscritos. E tá aí, galera. Mano, esse primeiro ano foi cheio. Às vezes eu tô esquecendo de alguma coisa. Ah, também achei muitos parceiros pra jogar e pra gravar. Gravei com muitos amigos. Eu melhorei muito no Battlelands. Eu só postava derrota. Mas agora eu posto bastante vitória. Pouco derrota, né? Mas às vezes essas derrotas só pra deixar zoeiro. Ou então pra mostrar o que aconteceu mesmo. Tipo hack, entendeu? O jeito que eu morri, engraçado. Mas é com um erro que a gente aprende. E se você quer ser youtuber, você é um mirim, eu recomendo você entrar no meu grupo aqui de youtubers mirins. Também entra no meu grupo do WhatsApp, que é de Battlelands e outros jogos. Enfim, tá tudo na descrição, galera. Só vocês dão uma olhada na descrição que vocês vão ver. Mano, sei lá, 2018 foi o ano do começo, o ano da aprendizagem, o ano que eu estou começando a entender melhor sobre o YouTube. Eu estudei YouTube 6 anos e agora estou botando tudo isso em prática. Claro que tem coisa que eu ainda não sei, que eu ainda estou aprendendo, estou vendo.
O foco do canal pode ser Battlelands agora, mas eu não sei no futuro. Ou muitos canais aconteceram com de Clash para Fortnite, ou então de Clash para outros jogos. Dividiram, entendeu? Isso pode acontecer. E Battlelands também tá numa decadência, eu vou admitir. Tá em decadência, meu filho. Eles precisam melhorar esse jogo. É um jogo que eu amo de coração. Eu tô investindo nele porque foi ele que começou a fazer meu canal crescer. É, do 100 até o 193 que eu tô hoje, mano, foi só Battlelands. Foi só Battlelands. O resto eu consegui, não sei como, divulgando, o pessoal me ajudando, tals. Eu também comecei a melhorar nas edições, tals, mano. Sei lá, foi um ano da melhora, um ano da aprendizagem, mas ainda tem muito pra melhorar. Eu só tenho o celular hoje, mas é amanhã. Quem será que eu vou ter? Só um celular também? Não dá, né, mano? Mas enfim, era isso que eu queria compartilhar pra vocês, manos. Obrigado pelo apoio que todo mundo tá dando. Se quiser salve no próximo vídeo, pode escrever, mandar salve, né? Eu gosto de dar salve, mas dar salve é legal. Melhorou nas lives, sabe? Melhorou muita coisa. Vocês podem, se vocês quiserem voltar ali nos vídeos antigos, tem muito progresso, sabe? Mas eu sinto que não é o bastante e eu faço de tudo para poder alegrar vocês. Quando eu não tô gravando vídeo, eu fico pensando, mano, e amanhã, o que que eu vou fazer? Será que eu faço uma live hoje? Que eu faço livezinha surpresa, certo? Pra poder conversar com vocês mais um pouquinho, que eu não aguento ficar muito longe, velho, sério. E fiquem aí, né, com alguns momentos do canal que marcaram bastante. O canal também teve falas novas, falas que eu usei de amigos meus. Enfim, galera, fiquem com o restinho do vídeo e, manos, retrospectiva 2018. 2018 concluído. E meta desse ano, 500 inscritos ou até mais, mano. Sério. Então, obrigado para quem assistiu até aqui. Obrigado pela colaboração de todos, que eu já tô ficando sem ar, certo? Então, fiquem com o progresso e até mais. Acho que esqueci de alguma coisa, né? Mas tá de boas. Falou! Vou mostrar como que é o combo desse deck. Ai, se eu tivesse foguete agora na mão, nossa. Bom, o jogo consiste em você ter o seu carro. Dirigindo meu carro! Ixi, não sabia que tinha botão não. Atualizou bastante. E você tem que pegar essas coroas. Tá todo mundo olhando eu falhar. Beleza, Moni. Mano, tem gente no mapa, velho. Eita, pega. Ah, não. Pegar minha sniper. Ai, que ruim!